Finalmente eu tenho este jogo. Mas no entanto, nós estamos aqui para gravar. Por isso eu tenho de fazer uma intro. Porque não está aqui o Tomás para fazer a intro por mim. Por isso, como é que a pessoa aqui fala pedindo aqui para um novo vídeo de. Do novo jogo. O jogo. É este lindo jogo. Que é o Call of Duty World War II. Ah, mano. Podem parar. Obrigado por. Ok, mas nós vamos estar a fazer Team Deathmatch porque eu acertei o meu scope no meu primeiro jogo, sinceramente. What? Team Deathmatch, bora lá. Gibraltar, nunca joguei. Também fogo, dei-me um desconto. Eu dei-me a mim um desconto. A mim. Porque eu sou o Pedro. Sou o Pinto se quiserem. Fogo se quiserem, sou o Pinto. Sou o que vocês quiserem. Ah, mulato sniper, é isso que importa. Bah. What the fuck? Oh, sério, nem vi, filho. Eu sou o noob. Bring out the noob. Exato. Bring out the noob. Não me tragam. Please. Ah! Matei um gajo. Ok. Sou o melhor jogador disto neste mundo. 360. Olha, matei-o. Espera, não, eu ainda acho que ainda estava a recarregar, eu sei lá. A única coisa que eu sei usar neste jogo é isto. É a pistolinha. Foi Jesus! Eu fui tão destruído que depois de morrer ainda fui lavar com. Jesus. Jesus. Não. Can you die? Oh meu Deus, eu sou tão mau. É que o problema é que no Call of Duty Black Ops 3 aparecem os gajos a mirar. Neste não. Como viram, não apareceu nenhuma arma na porra do gajo. Por isso eu não sei se o gajo está a mirar ou não. Por isso eu penso que posso usar. Isto para mim não é mirar. O gajo estar com a bala na barriga, com a arma na barriga, não é mirar. Pelo menos é o que eu acho. Eu não acredito que me matei. Ok, não me matei. Eu acho que não sou tão mau como isso. Mas bora. Espera. Olha um gajo, eu roubei aquilo, é assim mesmo, filho. Rouba-se sempre. Espera, este jogo é roubar. Espera, eu ganhei um assist para aquilo. Estamos? Não, pá, não, pá não. Pá não e não pá. Ah, what the fuck? Ah. Filho, eu não sei fazer isto.
Eu não consigo fazer isto. É que está aquilo ali a disparar. Estou eu aqui a estragar o jogo. Isto é tão difícil. Eu não percebo. Ok. Onde é que está aqui? Settings, controls. I guess eu vou pôr no 6. Pronto, I guess está um bocadinho melhor. Porque eu acho que não consigo jogar sem sensibilidade. Oh caralho, yeah. Acho que é melhor. What is this? Ok, não importa. Ok, uma kill. Bah, não, estava assim, tipo, três gajos aqui. Por favor. Não é preciso ser tão mau para mim. Espera, eu já sei onde estou. Ao menos já estou a habituar-me ao mapa. Ok, últimas 5 kills do jogo. Não. Só precisamos de mais 5 kills, filho. Espera, tá, veio dali. Eu não sei de onde é que veio sequer. Veio bué longe. Acho que o objetivo era já termos feito. Não, pá, foda-se. Anda lá. Eu talvez consiga a final kill cam. Final kill cam, meu filho! A sério? Que triste. Ah, pois é, este jogo não é por final kill cams. Mas não importa, eu matei o último gajo. Sou muito rei. Tive a última kill. E estes jogos são tão rápidos que eu acho que tenho de fazer 3. Matei 5 pessoas, acho que é o meu novo recorde deste jogo. É triste. Mas eu comecei a meio. Ainda por cima comecei a meio do jogo, por isso. Ainda foi mais rápido. Vamos cá ver as nossas. Oh! Eu ganhei! Eu ganhei! Não! Não, não ganhei! Subi nível! Eu ali mesmo triste aqui. Que triste. Espera, eu tenho de vir. Onde é que eu. É aqui. I guess vou ter que conseguir mais kills com. Eu não acredito. Eu vou ter que conseguir mais kills com.
Com pistola, é tudo pistola. Pistola é a melhor coisa de todas. Team Deathmatch. Cinco, quatro, três, dois, um, pá! Espera, eu já joguei neste, yay! Quer dizer que eu conheço um mapa. Mas eu era da outra time quando joguei. Uou! Calma. Eu vou ganhar um assist, provavelmente. Ah! Outra vez o mesmo gajo, por favor. Morre! Yes! Ok, aquilo era um inimigo. É hora da pistola. Pistola for life, filho! Não! Foi por trás. Triste. Estamos a perder? A sério? Está empatada. Continua empatada. Para. Para. Não! Estamos a perder agora. Ele ainda vai aparecer aqui mais uma vez. Eu disse, eu devia ter continuado a mirar. A pistola é o verdadeiro truque. Vamos lá. Não está à frente, está atrás. Não. Ah! Mano, a sério? Ai, não sei usar estas snipers. Isto está um bocadinho lagado. Eu também consigo sentir o lag. Ah, tinha de aparecer um gajo lá em cima, não tinha? Eu vi o gajo lá em cima e vi tipo. Ah. Oh, um gajo! Uma kill! Oh my god! Adeus! Ai, outro gajo! Ai, Jesus! Adeus, morrem! Ah, fire in the hole! Wait, wait! Ok, eu não sei atirar granadas também. Também parece um problema justo. Wait, wait, I can go up there. I can do it. Não significa que eu te vá matar, mas eu consigo vir cá acima. Anda aqui alguém. Mano, este gajo não me viu. Ah, sério que o gajo não me viu? Eu estou a matar tudo com pistola, peraí. Não. Stop. Ninjado! Oh meu Deus, ninjado. Ninjado no online. Como é que eu ninjei uma pessoa no online? Hell yeah.
ninjar pessoas no online for life. Ok. Não morra todo teu filho. Olha. No scope. Ah, espera. Eu não consegui sequer disparar. Senão eu tinha acertado. Eu acerto todos os no scopes. É essa a história. Eu acertar no scopes. Sério? Anda lá, aparece aqui outra vez. Anda lá, tu consegues. Tu consegues, por favor. Não vais aparecer, tenho medo. Tenho medo. Eu queria que aparecesse ali um gajo. Eu disse que queria. Apareceu. Ok, eu já sei quem é que vai ser. De quem é que vai ser a play of the game. Ok, está alguém a disparar aqui. Aqui perto. Uau! Não, stop it! Não! Como é que vais lá? Como é que se tem essa faquinha lá, o caralho? I'm out. Bye bye. Espera. Olá, 360, mano. Eu não sei o que é que está aqui a passar. Sinceramente, no scope. Ah, não deu. Que triste. Ah, sério? Recon assist. Outro recon assist. Mais um. Cada kill que nós tivermos já é um recon assist. Outra. Porra, parece que escolhi o timing certo para aqui o recon, lá como é que é suposto ele se chamar. Espera, não és tu que eu quero o inimigo. Ah! Que me matou? Ah! No! Oh, já foste. Não! Ah! Tentei dar ali um no scope lindo, mas não deu. Vamos cá ver quem eu disse. Qual é o Lucini? Triple kill e depois ele fez outra. Depois ele mandou outra kill. Eu sei que mandou. Mas nós ganhamos. Estamos a ganhar muito. Vamos cá ver na terceira partida. Vamos jogar outra. For sure. 9 kills, 9 kills, não vai corte for life. Não, subi. Rank up já, full. Ah, pois é, já percebi. Ah, espera, agora tenho uma optic. Como é que eu ia? Como é que eu ia às armas mesmo? Que eu não me lembro. Ah, era aqui. Aqui. E tu podes usar. Eu não sei o quê.
light machine gun. Ah, fuck this. Vai mesmo ter que ser. Não. Eu não consigo nunca por nada. Mas consegui mais kills com o sniper. Estou a melhorar. Isso é bom, é muito bom. Finalmente, não é? Flak Tower. Flak Tower. Flak Tower. Vamos lá. Dois, um, pá! Nunca joguei neste. Neste nunca joguei. Exato. Só nunca joguei neste. Neste nunca joguei. Perceberam? Uou! Já estou a jogar todo, ó filho. Já, este jogo já é meu. Já sei jogar. Já sou pro. Já estou pro. Já sou pro. Esquece. Esquece lá, mano. Aparece lá outra vez e morres. Estás a vir? Sério que. Sério que estavas a vir? Olha aqui, passo por baixo. Isso é tudo táticos. E depois morro, estás a ver? É táticos de morrer. Porque de vez em quando não podes ficar o jogo todo vivo. Isso era triste. Parece que eu usei a arma errada no momento errado. Mas nada corre mal neste jogo. Porque eu sou o pinto. E os pintos fazem magia. Mano, porquê é que tu vens a mim? Porquê que. A sério, porquê. Tinhas um teammate meu aí à beira e vem a mim. E eu ainda fiz com que fosses morto. Ai, espera. Uau! Aquilo era tipo uma capa e eu como sou de nível muito baixo não corre bem. Oh! Assiste. Ah, espera. Ah, eu acertei-lhe uma vez, por isso se ele morrer é assiste meu. Come on. Ok, já foste tu. Já recarreguei. Não! Ele apareceu ali. Ei, estamos a perder por Tó, teu filho. Pois é, o único jogo que eu estou a jogar bem. Eu literalmente recebi o jogo ontem. Para isso. Comentem se querem mais. Deixem like. Já. É exatamente isso que eu preciso dizer. Para. Ah! Ah, ok. Isto vem dali. Espera, vem de ti! Tu és um malvadinho que me estava a tirar vida. Ah! Não! Eu salto. Eu dou 360, eu pulo por cima de caixas, eu morro. Que mais é que podiam querer? A sério? Digam-me, que mais é que podiam querer? Se aparecer aqui alguém, eu mato. Juro pela minha vida que se aparecer aqui alguém, eu mato. A não ser que ela esteja de shotgun. Eu disse que matava. Não! Tu não contavas!
What? Ah! Eu acertei, por favor, matem-no. Está ali o meu pé. Ai, o meu pezinho. Não, ele tinha de entrar, não tinhas. Tinhas de vir lá estragar tudo. Over there. Au! Não é preciso ser tão agressivo. Perdemos! É assim, meu amor! Isso também, esta team foi perfeita. E está lá os dedos. O Dani Flores, acho que ele era da minha na primeira partida e na segunda. Mas desta vez não foi, ele matou-me! Mas o Dani Flores não sabe estalar os dedos como eu. É triste. Mas ele não sabe. E também não deve saber acabar vídeos como eu. Por isso... Então pessoal, este foi o vídeo. Se gostaram... What the fuck... Yes! Deixa-me saber quem é quem. Ah, quem é quem? Ninguém ganhou. Fuck this. Ah, ninguém ganhou. Whatever. Mas então pessoal, foi o vídeo. Se gostaram, deixem um like, subscrevam-se e fui!